Dudu Barrichello e Gabriel Bortoleto. Será que teremos uma briga brasileira pelo título da Freca esse ano? É disso que vamos falar agora, no Grid Largada. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Meu nome é Stick, sejam muito bem-vindos ao Grid Largada. E, pessoal, vamos falar hoje de Dudu Barrichello e Gabriel Bortoleto, os dois pilotos brasileiros que correm na Freca na temporada de 2022 e que, nos últimos dias, testaram pela categoria, o Dudu correndo pela Arden e o Gabriel Bortoleto correndo pela Arace GP. E, como o título do vídeo e a introdução disseram, a gente vai avaliar aqui, eu vou dar minha opinião, se teremos sim uma briga brasileira pelo título dessa temporada. E pessoal, para começar, vamos falar então dos pilotos, o que eu acho deles. Primeiramente, Gabriel Bortoleto, piloto de 17 anos, vai completar 18 nessa temporada. É um bom piloto, é um piloto com potencial ainda muito jovem. Fez uma Fórmula 4 italiana razoável, conquistando vitórias, inclusive, mas vem evoluindo. É um piloto que, principalmente depois da metade do campeonato, da primeira metade, né, ele consegue evoluir. Final da temporada passada na Freca, ele foi bem, melhorou bastante e vem agora para brigar pelo título. Antes de falar minha análise sobre ele, agora falar do Dudu Barrichello, que muita gente tem perguntado isso para mim. Pô, Daniel, você acredita no Dudu, que ele vai chegar na Fórmula 1, ele é bom mesmo? Então, pessoal, aí entra algumas questões diferentes. Dudu, se eu acho ele um bom piloto? Sim, o Dudu é um bom piloto, um piloto muito constante, um piloto muito conservador, não é agressivo como outros pilotos, como o Enzo Fittipaldi, mas é um bom piloto. Para mim, o único problema em relação ao Dudu Barrichello é a idade. Ele tem 20 anos agora, vai completar 21, o tempo tá passando para ele não pode perder mais tempo. Já vai para o seu segundo ano de Freca. Para mim, ele deveria já ter pulado para Fórmula 3. Mas claro, eu não sou piloto, eu não agencio ele, não sou eu que faço o planejamento. O Dudu e o Rubens, eles devem saber o que fazem. Então, tá aí Dudu Barrichello mais um ano na Freca. E os dois testaram, né, em Barcelona e mais recentemente, até ontem, né, 2 dias em Paul Ricard, na França. E eles foram bem, eles foram muito bem, pessoal. O carro deles são de equipes boas, são de equipes tradicionais no automobilismo, são equipes que nas últimas temporadas trouxeram bons resultados aos seus pilotos. O Dudu, ele no teste agora em Paul Ricard, ele não conseguiu posições tão boas, mas ele estava testando com pneu velho, estava testando várias coisas no carro. Lembrando, pessoal, eu sempre digo isso aqui: tempo em teste normalmente não significa muito. E principalmente nesse caso do Dudu, mesmo ele com pneu velho, quando ele estava realizando esses testes de performance, ele foi bem, ele até chegou a ser primeiro. O problema é que quando o pessoal testou com pneu rápido, ele ainda estava com aquele pneu velho. Daí o pessoal foi ultrapassando ele, foi passando, mas o Dudu chegou a ser primeiro colocado nos testes em Paul Ricard. Em Barcelona, ele chegou a ficar no top 10, se eu não me engano, por 3 vezes. E o Gabriel Bortoleto, ele foi o melhor, né? Entre ele e o Dudu. Conseguiu ficar na frente mais vezes. Ontem mesmo, no dia 30, o Gabriel Bortoleto foi primeiro colocado na sessão de testes. Ele que testou com pneu rápido, testou outras coisas também. Mas no geral, os dois brasileiros estão andando muito bem. O Dudu mesmo disse que quando começou a chover era o período que ele ia colocar pneu rápido. Infelizmente, não deu certo. Mas agora vamos para a análise, pessoal. Teremos briga brasileira pelo título da Freca? Eu acredito, pessoal, que sim, teremos uma briga brasileira, mas infelizmente não será pelo título. Eu acredito que o Bortoleto está um pouquinho à frente do Barrichello no sentido de carro, e por isso ele acredito que ele vá brigar pelo título, mas o Dudu Barrichello acredito que está um pouquinho para trás. Enquanto o Bortoleto vai brigar ali pela primeira posição, acredito que o Dudu vai brigar pela posição número 5. Então, como eu falei, eu acredito que teremos sim uma briga entre os brasileiros, mas será nas posições intermediárias, brigando ali pela sexta, sétima posição em uma corrida, talvez os dois fazendo pódio, disputando posição, mas os dois ali brigando pelo título, eu, a princípio, não vejo isso. Acredito que eles têm o potencial, os dois estão indo muito bem nos testes,
Mas é aquele negócio, pessoal, nós temos que ter pé no chão, nós apoiamos os brasileiros com total certeza e acredito que eles irão bem. Mas ao ponto de disputar os dois ali um título da temporada, eu não vejo isso, pelo menos de início. Torço para que esteja errado e eles briguem pelo título da temporada, o que seria bem legal. Seria, eu nem lembro qual foi a última vez que nós tivemos dois brasileiros brigando por um título de qualquer categoria, mas é essa a minha opinião e eu gostaria de saber a sua. Então, pessoal, digam aí nos comentários: vocês acham que teremos uma briga brasileira pelo título da Freca? Não teremos? Eles vão brigar ali no meio das posições? Um deles pode ser favorito, Dudu Barrichello? Gabriel Bortoleto, digam nos comentários. E se quiser mais informa se vocês quiserem mais informações da base, pessoal, então venham conosco. Se posicione você também no grid largada. Valeu, pessoal, e até mais.